Recebo o Pix. Eu preciso declarar imposto de renda 2024? Uma pergunta que diariamente as pessoas fazem aqui no canal. Se o recebimento de Pix, dependendo do volume de Pix, faz com que a pessoa esteja obrigada a declarar o imposto de renda pessoa física 2024. Eu vou responder isso para vocês, até porque tem muita gente preocupada em relação a isso. Porque quando chega no momento de declarar imposto de renda, é o momento de você confessar todas as informações para a Receita Federal. E eu falo confessar porque a partir do momento que você declara, ela vai pegar uns cruzamentos e vai te colocar na malha fina. Se você também declarar errado, mas pagar mais imposto, provavelmente ela não vai bater na sua porta para te devolver esse imposto. E aí eu acho uma coisa bem injusta em relação a isso, né? Porque quando você erra para menos, você tem que pagar, e quando você erra para mais, eles não querem te devolver o dinheiro. Então, faz com que a gente tenha uma necessidade muito grande de conhecimento. Inclusive, se você quiser aprofundar muito nesses conhecimentos sobre declarar imposto de renda, aprender um passo a passo, todos os cruzamentos que a Receita Federal faz, eu tenho um link aqui na descrição, que é Imposto de Renda na Prática. O primeiro link aqui é só você acessar. Vai lá que nesse treinamento você consegue aprofundar. Inclusive, você pode fazer dinheiro com isso também, tá? Se você quiser aprender, entra lá, faz a aula. E na época de Imposto de Renda, você pode também fazer Imposto de Renda com qualidade, com conhecimento e ganhar dinheiro também com outras pessoas. Então, é importante pensar aí na renda extra. A relação ao Pix, o que a gente precisa pensar? Eu já falei em vários vídeos aqui, mas não é porque você recebeu o Pix que você é obrigado a fazer declaração de Imposto de Renda. Não é que você teve uma movimentação financeira na sua conta que você é obrigado a declarar imposto de renda. Pode ser que você não esteja obrigado simplesmente porque você recebeu o Pix. Agora, o que você precisa pensar? Se o recebimento do Pix tem a ver com um valor que você vendeu de serviço ou você vendeu de produto, existe sim uma necessidade de pagar imposto sobre isso. Então, não há serviço que você presta como prestador de serviço autônomo que é isento. Não, você tem que pagar imposto. E o imposto do carnê-leão, que é o do autônomo, é mês a mês. Inclusive, para quem vende de forma informal nas plataformas digitais, eu sinto dizer que o carnê-leão ele não funciona para você. Por quê? Porque você não pode deduzir o material que você comprou para revender. Porque ali o carnê-leão ele é focado em prestadores de serviço, para quem presta serviço como autônomo. Quem comercializa tem que ter uma inscrição estadual e tem que abrir pelo menos um MIG empreendedor individual. Então é importante ressaltar isso. Mas o recebimento do Pix, então, ele não te coloca necessariamente com obrigatoriedade de declarar imposto de renda pessoa física. Não te obriga a fazer o teu IR. O que você precisa ter clareza é que no momento que você faz uma análise dos motivos que trouxeram esses Pix para dentro da sua conta, é que você vai saber se você vai declarar ou não. Então, por exemplo, se você recebeu uma doação, se você recebeu acima de 40 mil isento, você é obrigado a declarar. Se você recebeu acima de 28.559,70, você também é obrigado a declarar. Se você tem mais de 300 mil de bens, você também é obrigado a fazer a declaração. Mas isso não quer dizer que um Pix que você recebeu, que pode ser um dinheiro para pagar um cartão de crédito do seu pai, da sua mãe, de um amigo, enfim, pode ser qualquer coisa que você é obrigado a fazer declaração de imposto de renda. Tem que analisar caso a caso para saber. Mas basicamente você pode separar em dois. O dinheiro que eu recebi foi dinheiro que eu comercializei produto ou prestei serviço? Fiz alguma coisa para a pessoa, alguém me pagou? Isso é tributado. Não é? Não é tributado com imposto de renda, tá certo? Então o que tem que ser pensado é isso, é saber a origem. E com base na origem, você vai ter clareza do que fazer. O que você pode fazer? Entra lá no imposto de renda na prática.com.br, tá aqui o link na descrição. Entra lá, lá você vai aprender com toda tranquilidade o que você precisa fazer para ganhar mais resultado em relação às questões tributárias e principalmente saber tudo, todos os cruzamentos que a Receita Federal faz com a sua conta bancária, com a sua movimentação, para você não ficar no risco, tá bom? Então, ó, link tá aqui na descrição. Fica com Deus, muito sucesso e até nosso próximo encontro.